What's going on, guys? Philip and Bia, Torch of Christ Ministries. Olá a todos. Aqui é o Philip e a Bia do Ministério Tocha de Cristo. We're here in Cairo, Egypt. Estamos aqui em Cairo, no Egito. We're right outside these pyramids. E como você pode ver, as pirâmides estão aqui no fundo. Had a fun day riding around in the desert on camels. A gente teve um dia divertido aqui andando nos camelos. Over the last couple of weeks, we've had some really important spiritual insights that we want to share with you. E nas últimas semanas a gente tem alguns pensamentos e algumas revelações espirituais que nós queremos compartilhar com vocês. Simplesmente coisas pessoais e algumas coisinhas que eu acho que podem edificar vocês. We bless you in the name of Jesus. E nós queremos te abençoar em nome de Jesus. I'm gonna let Bia talk. E ele vai deixar eu falar. So I wanna say, God is so faithful. Mas nós queremos dizer que Deus é tão fiel. And he loves you. E ele te ama. We need to, as a body of Christ, stand up. E como o corpo de Cristo, nós precisamos nos erguer. And just walk in simple faith. E caminhar numa fé simples. If you let God lead you. Se você permitir que Deus te guie. And you let him give you all the power that you need. E você permitir que ele te forneça o poder dele que você precisa. And if your desire is to obey God and nothing else. E se o seu desejo for obedecer a Deus e nada mais. To please God above everything else. E você agradar o Senhor acima de todas as outras coisas. You can do all things. Você é capaz de fazer through todas Christ. As coisas através de Cristo. Because he gives you strength. Porque é ele que te dá essa força. Simple faith. Então, a fé simples. The faith of a child truly believing that his father will do that which he has said he will do. A fé de uma criança que confia que o pai vai fazer exatamente o que ele prometeu. Now is the time. Essa é a hora. Rise up, army of God. Então levantem-se, exército de Deus. Rise up, Brazil. Levante-se, Brasil. I'm gonna give it over to Bia now. Então agora ele vai passar para mim, para eu compartilhar algumas coisas que nós temos conversado, sabe? Porque a gente vai nessas viagens e não é apenas uma jornada física, é uma jornada espiritual, é uma jornada emocional, uma jornada física. Os desafios do dia a dia estão sempre ao nosso redor. Então, quando a gente está em algum lugar diferente, a gente percebe coisas que apresentam sabedoria para nós. Por exemplo, aqui no Egito, é um lugar que a fé dos muçulmanos é o que prevalece aqui. A maioria das pessoas são muçulmanas aqui. E a gente no Brasil, a gente não tem muito conhecimento, muito convívio com essas pessoas, então a gente tem alguns julgamentos que nós fazemos, mas o que eu tenho notado, o que a gente tem notado, simplesmente é a devoção que eles têm a Deus. E a gente não está falando da fé deles em si, nós sabemos que Cristo é o único caminho, Cristo é Deus. Mas o que eu estou falando é o fato deles orarem 5 vezes por dia, o fato deles levarem muito a sério a fé deles. E a gente conversou com um homem, um jovem muçulmano, e ele estava falando, se no meu trabalho eles não me deixam orar, eu saio daquele trabalho. Então eu queria perguntar para vocês, qual que é o seu compromisso com a sua fé? Será que você está colocando a sua fé acima de todas as coisas? Será que é a sua fé que vai decidir os lugares que você está indo? Ou as coisas que você está usando, vestindo? Ou a maneira que você fala com as pessoas, com seus filhos, com os seus colegas? Então, realmente, isso é algo que a gente tem que considerar, porque a gente esquece que tem pessoas olhando, tem pessoas observando como a gente está vivendo a nossa vida. E não é sempre que o nosso testemunho está alinhado com o que a palavra diz. Então a gente tem que realmente dedicar com disciplina a nossa vida, a nossa fé. E outra coisa também, a gente acabou de vir de Londres, antes da nossa viagem do Egito. A gente estava em Londres e eu sei que a gente, como brasileiro, a gente quer muito ser como os países mais desenvolvidos. A gente quer chegar naquele nível de tudo funcionar fácil, de não ter que tudo demorar tanto e custar tanto dinheiro, da gente simplesmente ter a eficiência.
e o pensamento desenvolvido das pessoas de fora, mas a situação do coração das pessoas está péssima, porque em troca dessas coisas que nós queremos ter, eles perderam o simples ato de depender no Senhor. Eles, tipo, menosprezam o fato de alguém ter fé. Eles dizem, não, é a mesma coisa, tipo, eles querem respeitar a todos. Mas quando eles fazem isso, eles dizem, é a mesma coisa, eu não tenho uma fé do que você ter uma fé. Então, tipo, se funciona para você, você ter um Deus, se isso te ajuda a levantar e fazer as suas coisas, os seus deveres, se isso te motiva, bom para você. Para mim, eu não preciso disso, eu tô bem sozinho. E é muito esse pensamento de que você já evoluiu o suficiente para não precisar do Criador. Então, quando a gente fala de ter uma fé simples, nós temos que perceber que nós somos humanos, nós somos pequenos, nós somos falhos. E não conta a nós, a gente está questionando tudo. Nós temos que seguir o Senhor e aprender com Ele. E eu quero que vocês reflitam no fato que o coração do Brasil diante de Deus é algo especial. Então, esse amor que você tem pelo Senhor, dedique tudo o que você tem a Ele. E Ele realmente vai ouvir o nosso clamor, Ele tem amor por nós, e eu sei que nós temos amor por Ele. Vamos viver nessa verdade. Deus abençoe vocês e obrigado por escutar, e esperamos poder contar mais coisas para vocês logo.